Peça meu vídeo aqui pra mim, por favor. Opa, começando mais um vídeo. Opa, você é o dono daqui? Putz, ia tentar roubar, mano. A gente tá carregando a bolsa das pessoas. Vocês querem ajuda pra carregar a bolsa? Posso dar uma volta na bicicleta? Agora? É? Não, eu só quero dar uma voltinha na bicicleta. Você tá comprando ouro? Nossa. Então é. Moça, você quer ajudar pra carregar a sacola? Tô cobrando só 250. Eu cobro 100. Louco. Um realzinho, tio. Um realzinho. Moça, você fuma cigarro? Pode acabar, caralho. Muito obrigado, cara. Cê... Não, calma aí, eu até vou te dar um bagulho também. Não. Ficou chave?